que é uma sandália que ela pode usar tanto numa linha festa como com jeans. Uhum. Entendeu? Sim. Então é uma sandália meia pata, super moderna, com strass e dourado, que tá super na tendência, que pode ser tanto pro social como noite, ela pode usar na balada. Sim. Com uma blusa básica, uma calça jeans aí bonita, ela fica super arrumada.